Suíça. Viemos fazer um torneiozinho. Começar às 7 da tarde, acabar à meia-noite. Salãozinho pequenino, com pistas de bowling. Um bar que é o sonho de qualquer bartender ou barman. Máquinas. Diversão para os meninos. São as mesas de bilhar, não é? São 9. Pouquinhas, comparativamente com o espaço que temos. Mas como eu dizia, além deste espaço todo, lá em baixo disto tudo existe uma pista de karting. Ali fora temos uma esplanada. Poucas mesas no inverno, muitas mesas no verão. Aqui ao lado do bar, há bocado não mostrei, temos um espacinho com puffs. Espaço para as crianças, já agora vou mostrar. Só para terem uma ideia do bar, é qualquer coisa de enorme. Um espacinho aqui para as crianças brincarem, que é fabuloso. Não sei se dá para reparar, mas isto é tipo, é um mini golf. Tem buracos de golf. Fabuloso.